Aqui, meu irmão. Eu digo a você, Kamatsu. Você que tá querendo me testar, Kamatsu? Você queria me testar? É isso mesmo que eu tô entendendo? Se você quer me testar, esse tipo de jogo aqui é beleza. Esse aqui eu nasci jogando isso aqui, entendeu? O que é Captain, você está ok? <laughs> <laughs> Something has gone horribly wrong with the ship's teleporter. I think everyone has been teleported away randomly. I Oh, no! É, tá bom, tá parecendo um mangá de sexo. Que porra é essa? Vai tomar no cu. Beleza, capitão, cadê você? Eu tô por aí no meio de um mundo. Tô querendo fugir. E o bagulho tá doido. Dereção, is something... é isso aí. Interface da dimensão.